como voltar ao primeiro amor. Quem está me entendendo diz amém. Então eu quero começar fazendo essa declaração com você. Submeta-se à Bíblia. Submeta-se. Submeta-se. Consulte a. Confie na. E obedeça a. Sempre. Quem quer ter sucesso aí? O segredo está aqui. O segredo está aqui. Então vamos lá. Voltando ao primeiro amor. Mateus 22, 36 ao 38. Mestre, qual é o maior mandamento da lei? Respondeu Jesus: ame o Senhor, o seu Deus, de todo o seu, de todo o seu, e de toda a sua, e de toda a sua, e de toda a sua alma, e de todo o seu entendimento. E Jesus continuou: este é o primeiro e o maior mandamento. Este é o primeiro e o maior mandamento. Em outras palavras, Jesus está dizendo: não inventa mais nada, não. Se você amar a Deus de todo o seu coração, de toda a sua alma e com todo o seu entendimento, você já alcançou sucesso. Quem ama a Deus de todo o coração, com toda a sua alma e com todo esse seu entendimento, ama a Bíblia, confia na Bíblia, consulta a Bíblia e obedece a Bíblia sempre. Porque a Bíblia não é um livro comum. A Bíblia, ela é inerrante, imutável. A Bíblia é o próprio Deus falando com você. Então preste atenção, quando nós amamos a Deus de todo o nosso coração, com todo o nosso entendimento, a gente vai amar a Bíblia, nós vamos consultar a Bíblia. Então nós precisamos, igreja, como igreja, voltar ao primeiro amor. Voltar ao primeiro amor. Lembra quando você teve encontro com Jesus? Nos seus primeiros dias de fé cristã, os seus primeiros dias, os seus primeiros meses vindo à igreja, servindo a Deus, lembra como que era? Você chegava anestesiado, queria ouvir a palavra, não sabia as letras das músicas, mas cantavam de qualquer jeito, cantava errado e sentia a presença de Deus. Aleluia. Você não estava nem aí com o irmão da direita ou da esquerda, você soltava a sua voz, levantava a mão para cima, chorava, se derramava. Você não estava preocupado se estava chovendo, se estava cansado, se tinha dinheiro ou se viria a pé. Não, você vinha. Você ia para a célula. Você queria falar de Jesus para todo mundo. Para todo mundo você queria falar de Jesus. Você queria ganhar o mundo, você queria ganhar a sua família. Você se tornou chato até para a sua família. Você começou a falar dos ídolos da sua família. Você começou a apontar para a cachaça do seu marido. Você começou a querer proibir tudo. Você estava apaixonado por Jesus. Você não queria saber de mais nada desse mundo a não ser de Jesus. Mas ao passar do tempo, você foi acostumando com o ambiente. Você foi acostumando com a graça de Deus. E aí você já deixou de buscar como buscava antes. E agora você começa a ver o que você não via antes. Começa a ver defeito. Começa a criticar. Deixa Deus para depois. Não lê a Bíblia como lia, não lia antes, como lia antes. Não ora intensamente como orava antes, mesmo sem saber orar. Já não faz mais. Falta um culto. Eu sempre falo que todo desviado faltou o primeiro culto. Todo desviado faltou o primeiro culto. Todo alcoólatra tomou a primeira latinha de cerveja. Todo dependente químico fumou o primeiro cigarro. Então é gradativo. Você já pensa mais no seu eu do que no reino de Deus? Você já não sente mais compaixão do perdido? Você já diz que todo mundo e toda igreja é igual? Você falta um culto e já não sente mais falta do culto? Não ora, mas também não sente falta de um momento de oração a sós com Deus? Você vai perdendo o amor, ou seja, você vai tendo a ausência de fogo e da paixão por Deus. Diga fogo e paixão por Deus. Seu coração tem que arder por Deus.
Seu coração tem que ferver pela obra de Deus. E não tem como dizer que ama a Deus de toda a alma, com todo entendimento, de todo o seu coração, e não amar a igreja de Deus. Não existe isso. Qual noivo que vai aceitar você dizer que ama o noivo, mas não está nem aí com a sua noiva? A noiva é tudo para o noivo. A Bíblia diz que a igreja é a noiva do Senhor Jesus Cristo. Cuidado com o que você fala da igreja. Cuidado com o que você fala da igreja. A igreja não é essa placa que está aqui fora, chamada Vida Triunfante. A igreja não é o CNPJ que está no envelope da igreja. A igreja somos nós. A igreja somos nós. Cuidado quando você fala da igreja, seja ela qual for. Então, nosso coração tem que arder. Você tem que estar aqui já pensar no culto de quinta-feira, na célula. A programação da igreja, da noiva de Cristo, tem que estar na sua agenda. Na sua agenda. Você tem que desejar chegar logo à programação da igreja para estar com a noiva dele. É assim que tem que ser. Eu sou de uma época, eu disse pela manhã, de quando eu era criança, adolescente, pré-adolescente, adolescente, tinha culto todo santo dia, velho. Culto todo santo dia. De domingo a domingo. E ninguém reclamava. E tem um detalhe. Antes de começar todo o culto, era meia hora, no mínimo, de joelho orando. Não tinha carpete, não. Não tinha cadeira para encostar a testa acolchoada, não. Era banco de madeira. Não tinha ministério infantil para ficar com as nossas crianças. Era cada pai, cada mãe com a criança do lado. A mãe olhava assim, o pai, a criança não estava, levantava, ia atrás, colocava de novo do lado e voltava a orar. Era assim. E olha, nós éramos crente pra caramba, velho. Não tinha YouTube, não. Não tinha essa coisa, ah, eu não vou, eu acompanho pela internet, os irmãos que estão aí na internet. Tem gente que não vem porque realmente não pode. E outros não vêm e ficam pela internet por causa de preguiça. Está cansado. Mas amanhã não vai estar cansado para trabalhar. Precisa dormir cedo. Não vai dormir cedo nada. Se você ficar até o final do culto, eu espero que fique, em nome de Jesus. Porque não é porque eu comecei a pegar no seu pé que você vai sair. Isso é covardia. Terminar o culto, você vai para outro programa de televisão, ou para a internet, ou para o seu WhatsApp, ou Instagram. E fica até meia-noite zapeando. Então não vai dormir. E diz que ama a Deus. Não quer estar com seus irmãos. Não quer estar com a noiva de Cristo. Não quer ter relacionamento e nem comunhão. A Bíblia diz que a igreja de Atos crescia e Deus acrescentava os que iam sendo salvos todos os dias. Mas eles viviam de comunhão e na igreja. Comunhão e na igreja. Igreja e comunhão. E perseverante na palavra que os apóstolos ministravam. Então a gente precisa voltar ao primeiro amor. A gente precisa rever o nosso conceito de ser crente. Eu sei que tem pessoas aqui pela primeira, segunda ou terceira vez, mas já chega aprendendo, velho. Já chega sendo crente de verdade. Pastor, não, não sou crente não, eu sou católico, sou espírito, sou budista. Religião, nós respeitamos todas. Não tem problema, não temos nada contra. Mas aqui é o reino de Deus na terra, vem fazer parte do reino de Deus. E já vem de verdade, vem de todo o coração. Então, Deus escreve ao anjo da igreja, em Apocalipse capítulo 2, versículo 1 ao 7, anote aí, Apocalipse 2, versículo 1 ao 7, o Senhor vai escrever ao anjo da igreja, o pastor da igreja. A Bíblia classifica o pastor como anjo da igreja. Ouça isso aí, quando Deus quer falar com a igreja, Ele fala com o pastor, Ele não fala com o ministro de louvor, embora é de Deus também. Ele não fala com presbítero e nem pastor auxiliar. Ele fala com o anjo da igreja, o pastor líder. Ele não fala com o maior dizimista nem o maior ofertante. E ele não fala também com o que tem mais tempo de igreja. Ele fala com o pastor da igreja. Então, primeira coisa, para voltar ao primeiro amor, a gente precisa voltar a respeitar a autoridade pastoral sacerdotal. Eu vejo muitos crentes hoje comunicando os pastores que fez ou vão fazer tal coisa. Não é assim não, irmãos. Se coloque no seu lugar, rapaz. Então vamos ver o que Deus fala para a igreja de Éfeso, ao pastor da igreja de Éfeso.
olha as qualidades dessa igreja. Porque muitas vezes, como eu disse, a gente pode se enrolar com os nossos títulos, com os nossos fazeres dentro da igreja, com as nossas atividades, com o nosso ativismo. Então olha o que Deus vai dizer a esta igreja. Ao anjo da igreja em Éfeso, escreva. O Senhor diz para João: estas são as palavras daqueles que têm as sete estrelas em sua mão direita e anda entre os sete candelabros de ouro. Conheço as suas obras, disse Deus. Ou seja, Deus sabe o que você está fazendo, velho. Deus sabe como foi a sua semana. Deus sabe se você jejuou mesmo essa semana ou não. Deus sabe se você ora. Deus sabe o que você tem falado e o que você tem pensado. Pastor não sabe, mas Deus sabe. Então Deus já começa dando com os dois pés nessa igreja. Ele diz: olha aqui, queridos, eu conheço as suas obras. Conheço o seu trabalho árduo e a sua perseverança. É uma igreja perseverante. O Senhor continua dizendo: sei que você não pode tolerar homens maus, que pôs a prova os que dizem ser apóstolos, mas não são, e descobriu que eles são impostores, fariseus, hipócritas, heréticos, falsos profetas. Vocês sabem avaliar, vocês conhecem a Bíblia, e vocês não toleram. Parabéns. Deus continua dizendo para essa igreja: você tem perseverado e suportado o sofrimento por causa do meu nome, e não tem desfalecido. Ele diz: vocês têm sido caluniados, apedrejados, falam mal de vocês, mas vocês estão ali perseverando. Parabéns, glória a Deus. Vocês não têm desistido, vocês não têm recuado nem um centímetro. Parabéns, glória a Deus pela vida de vocês. Só que tem um próximo parágrafo. O Senhor Deus diz: contra você, porém, aí que está os poréns. Contra você, porém, tenho isto: você abandonou o seu primeiro amor. Você abandonou o seu primeiro amor. Vamos ler juntos? Você abandonou o seu primeiro amor. Um, dois, três. Deus disse isso para essa igreja. E ele continua: lembre-se de onde caiu. Ou seja, perder o primeiro amor é cair em pecado. Arrependa-se e pratique as obras que praticava no princípio. Lembra que eu falei do início? Volte a praticar o que praticava no início. Veja onde caiu. Veja onde falhou. Foi seu ativismo? Foi querer se meter onde não cabia você? Foi querer colocar o chapéu onde o braço não alcançava? Foi querer ir longe demais sem a presença de Deus? Foi querer fazer o que nem Deus faz? Foi querer prometer o que nem Deus promete? Onde você caiu? Deixou de ler a Bíblia? Deixou de orar? Começou a olhar para homens? Começou a criticar? Veja onde você caiu. Trabalho demais? Muito entretenimento? Muito lazer? Onde você caiu? As amizades? Trabalho? Onde você caiu? Arrependa-se e pratique as obras que praticava no princípio. Se não se arrepender, virei a você e tirarei o seu candelabro do seu lugar. Mais uma coisa a seu favor. Mais uma coisa a seu favor: você odeia as práticas dos nicolaítas, como eu também os odeio. Aquele que tem ouvido, ouça o que o Espírito diz à igreja. E aí o Senhor termina dizendo para a igreja de Éfeso o seguinte: ao vencedor darei o direito de comer da árvore da vida, que está no paraíso de Deus. Cadê os vencedores aí? Só os vencedores se manifestam. Dão glória a Deus aí, por gentileza. Vamos lá. Primeira coisa, anote: perder o primeiro amor é pecado. Anote: perder o primeiro amor é pecado. Ah, eu vou na igreja. Não quero me envolver, não, pastor. Deixa assim mesmo. Não. Pecado. Eu vou quando der. Pecado. Eu não estou indo, mas eu estou mandando o dízimo. Pecado. Uma coisa não substitui a outra. Quer nada, não, deixa. Eu vou ajudar quem quer. Pecado. Eu oro quando der. Pecado.
Eu leio a Bíblia quando sobrar tempo. Pecado. Eu vou evangelizar quem? Pecado. Perder o primeiro amor é pecado. Mateus capítulo 13, versículo 44 diz: o reino dos céus é como um tesouro escondido no campo. Olha aqui. Então, o Senhor Jesus diz: o reino dos céus é como um tesouro escondido no campo. Certo homem, tendo encontrado, escondeu-o de novo, cheio de alegria. Foi, vendeu tudo o que tinha e comprou aquele campo. Deixa eu te fazer uma pergunta. Você está dando tudo o que você tem por amor ao reino de Deus? Ou você está cheio de reservas? Não, eu, se eu assumir esse compromisso, vai roubar isso aqui. Eu não posso fazer agora, porque... E aí? A Bíblia diz que o reino de Deus é como um homem que achou um tesouro no campo. Cheio de alegria, ele vendeu e foi lá e voltou para comprar. Ele deu tudo o que tinha pelo campo. Você está dando tudo o que tem pela cruz? Você está entregando tudo o que você é pela cruz? Mateus 13, versículo 3 ao 7, diz assim: então lhes falou muitas coisas por parábola, dizendo: o Senhor Jesus, o semeador saiu a semear. Enquanto lançava a semente, parte dela caiu à beira do caminho, e as aves vieram e comeram. Parte dela caiu em terreno pedregoso, onde não havia muita terra, e logo brotou, porque a terra não era profunda. Mas quando saiu o sol, as plantas se queimaram e secaram, porque não tinham raiz. Outra parte caiu entre espinhos, que cresceram e sufocaram as plantas. Deixa eu te fazer uma pergunta: como que estão as suas raízes espirituais? Você está arraigado na palavra de Deus? Você está firmado na rocha? Ou qualquer vento está balançando você e derrubando? Qualquer falácia está paralisando você, está travando você? Qualquer probleminha que acontece lá do outro lado do mundo, você já está desesperado e desanimado? Me fala. Porque se você tiver arraigado, se as suas raízes estiver profundamente alicerçada no Senhor Jesus Cristo, nada vai abalar sua fé. Nada vai abalar sua fé. 1.000 pode cair de um lado, 10.000 do outro, mas você não será atingido. Nenhum mal chegará à sua tenda. Muitos pegam esse texto, até abrem lá em Salmo 91 e colocam: meu irmão, não adianta nada se você não ora, se você não jejua, se você não busca santidade, se você não tem comprometimento com a palavra de Deus. Pode deixar aberta quantas Bíblias você quiser, o que vale é o teu tempo de oração, é o teu tempo de consagração, é o teu comprometimento com o Evangelho, com o Reino de Deus, amar a Deus de toda a sua alma, com todo o seu coração e de todo o seu entendimento. É isso que faz a diferença. Então preste atenção. Sabe por que tem muita gente? Há quem diga, segundo o IBGE, que a mesma quantidade de evangélicos que tem dentro da igreja, segundo o IBGE, tem a mesma quantidade fora da igreja. Por quê, pastor? De quem é a culpa? Deles que não criaram raízes. Porque evangelho não tem a ver com pastor e nem com líder nenhum. Evangelho tem a ver com o Senhor Jesus Cristo, que morreu na cruz do Calvário por amor a mim e a você. E por amor a Ele eu suporto toda e qualquer coisa. A gente precisa aprender a ser crente outra vez. A gente precisa aceitar Jesus outra vez. A gente precisa se converter. Atos, capítulo 5, versículo 40 ao 42. Olha aqui. Chamaram os apóstolos e mandaram açoitá-los. Depois ordenaram-lhes que não falassem em nome de Jesus e os deixaram sair em liberdade. Os apóstolos saíram do Sinédrio, alegres por terem sido considerados dignos de serem humilhados por causa do nome do Senhor Jesus. Preste atenção, eles não estavam alegres porque conquistaram a casa própria. Embora isso não é pecado, Deus tem isso para você.
Eles não ficaram alegres porque tiveram aumento de salário. Não. Eles tiveram alegre porque sofreram, foram desprezados, foram caluniados, foram humilhados por causa do nome do Senhor Jesus Cristo. Olha que interessante. E a Bíblia continua dizendo: todos os dias no templo e de casa em casa, não deixavam de ensinar e proclamar que Jesus é o Cristo. Isso é ser crente, velho. Isso é ser crente. Tem gente que a coisa melhora um pouquinho, ele abandona o evangelho. Ou a coisa aperta um pouquinho também, ele deixa o evangelho. Não. Volte ao primeiro amor. Atos capítulo 2, 42 ao 47. Eles se dedicavam ao ensino dos apóstolos e à comunhão a partir do pão e as orações. Todos estavam cheios de temor. E muitas maravilhas e sinais eram feitos pelos apóstolos. Irmãos, está aqui uma coisa que a gente logo perde quando perdemos o primeiro amor. Temor a Deus. Sai falando que dá na telha. Sai atirando para todos os lados. Se torna vítima, o mundo conspira contra você. Se torna amargo ou azedo. Não. A Bíblia diz que todos, olha aqui, todos estavam cheios de temor. Temor. Pensavam mil vezes antes de falar qualquer coisa. Hoje as pessoas andam falando qualquer coisa, dando as suas opiniões e ainda postam na internet. Pronto, falei, hashtag falei. Não, velho. Você tá esqueceu o que é ser crente. Não te ensinaram. Então eu estou te ensinando. Aqui é o seu lugar. Vamos ser crente de verdade? E a Bíblia diz que muitas maravilhas eram feitas pelos apóstolos. Todos os que criam mantinham-se unidos e tinham tudo em comum, vendendo suas propriedades e bens, distribuíam a cada um conforme as suas necessidades. Todos os dias continuavam a reunir-se no pátio, no templo, partiam pão em suas casas e juntos praticavam das refeições com alegria e sinceridade de coração, louvando a Deus e tendo a simpatia de todo o povo. E o Senhor lhes acrescentava todos os dias o que ia sendo salvo. Nós vamos até a última casa, mas nós vamos debaixo do temor do Senhor. Quem está comigo diz amém. 1 Coríntios 15, 10. Mas pela graça de Deus sou o que sou, e sua graça para comigo não foi em vão, disse Paulo. Antes trabalhei mais do que todos eles, contudo, não eu, mas a graça de Deus comigo. A graça de Deus faz toda a diferença na vida do crente. A graça significa o favor imerecido. Apocalipse capítulo 2, 5a diz: lembre-se de onde caiu, arrependa-se. Se você, no seu coração não arde mais pelo reino de Deus, se você não tem mais prazer de ler a Bíblia, de orar, de jejuar, de estar com seus irmãos, arrependa-se. Arrependa-se, é pecado isso. Não ter prazer para vir à igreja é pecado. O salmista disse: alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Mais vale um dia nos teus atos, Senhor, do que mil em outro lugar. Uma coisa pedir ao Senhor e a buscarei, que eu esteja na sua presença, na sua casa, todos os dias da minha vida, disse o salmista. Ele diz: eu peço e persevero, eu vou estar lá. Então, lembre-se de onde caiu, arrependa-se, volta, vamos voltar ao início de tudo. Segunda coisa, primeira coisa é: perder o primeiro amor é o quê? Perder o primeiro amor é o quê? Segunda coisa, por que a gente perde o primeiro amor? Boa pergunta. Por que a gente perde o primeiro amor? Anota aí, eu vou te dar as respostas. Vamos nessa? Então vamos lá. Primeiro, Apocalipse 2a. Conheço as suas obras, o seu trabalho árduo e a sua perseverança. Então, Deus, Ele conhece essa igreja. Ele sabe quem é essa igreja. E por isso, Ele vai exortar essa igreja. Apocalipse 2:4. Contra você, porém, tenho isto: você abandonou o seu primeiro amor. Preste atenção, gente. Que essa é uma igreja de Éfeso, é a igreja que faz. Diga: a igreja que faz acontecer. É a igreja que tem musical. A labuta, o suor, o trabalho todo dia. A labuta, o suor, ao cansaço todo dia, né? A labuta,
o suor, o cansaço todo. Essa é a igreja. Tem alto de Páscoa, tem célula, tem reforma, faz uma reforma em tempo recorde. Tem gente que dizima, que oferta, que contribui. Tem líder de célula, tem casamento, tem casados para sempre, tem comunhão. Aleluia! Tem um monte de coisa nessa igreja. Olha aqui, contra você, porém, tenho isto: você abandonou seu primeiro amor. Então preste atenção nisso aqui. Deus, ouça isso, escreva isso. Deus está mais preocupado na sua alma do que o que você faz para Ele. Deus está mais preocupado com a sua salvação do que aquilo que você pode fazer para Ele. Porque vamos dizer que Deus fosse um empresário, um homem capitalista. Eu não estou nem aí se eles estão indo para o inferno. O importante é que estão produzindo. Não é assim que os empresários pensam? Não estou nem aí se a senhora está doente, se está com cólica. Não estou nem aí que se o seu filho está doente, tem que vir trabalhar, tem que produzir. Não é assim no mundo capitalista? Deus não. Vocês perseveram, conheço as obras de vocês. Vocês não toleram coisas que eu também não tolero. Só que contra vocês, porém, eu tenho essas coisas. Vocês abandonaram o seu primeiro amor, o primeiro amor. Então, nós precisamos avaliar a nossa vida. E o que tem levado muitas pessoas a abandonarem o primeiro amor? Primeira coisa que mata o primeiro amor de um crente é o convívio com o pecado. Diga comigo, convívio com o pecado. É acostumar com o pecado. Irmãos, o pecado tem que ser um acidente na vida do crente. Até rimou. O pecado tem que ser um acidente na vida do crente. Não pode ser uma coisa corriqueira. Não é porque Deus perdoa, eu apronto a semana toda, aí domingo pela manhã eu vou na missa e depois eu saio para aprontar de novo. Não! Isso é religião. Nós estamos falando de reino de Deus. Isso é prostituir a graça de Deus. Quem entende a graça não vive na prática do pecado. Quem vive na graça busca a santidade. O convívio com o pecado faz perder o primeiro amor. Celular, irmãos, isso aqui é uma bênção. É um computador na palma da mão. Você tem acesso ao mundo. Você pode ficar multimilionário somente com o celular na sua mão. Você pode não entender nada de informática. Mas se você aprender a usar essa ferramenta, você pode mudar o mundo com isso aqui. Mas com isso aqui também você pode ir para o inferno. Porque lembra antigamente? Para você ver uma revista de mulher pelada, você tinha que comprar, tinha que ir na banca de revista, tinha que ir no borracheiro, no mecânico. Salve as exceções. Porque tem mecânico aqui que é de Deus e borracheiro também. Mas hoje não, você está na sala da sua casa, a esposa está na cozinha. Você está aqui, ó. Se você não tiver o temor a Deus, você está aqui olhando. Na hora que ela vem, você vira a página e não dá senha para ela. Isso aqui você mata pessoas através de palavras, do que você escreve aqui. Esse troço aí, hashtag pronto falei, você destrói muitas almas. Isso aqui. Ficar jogando indireta, criando inimizade. Então preste atenção, o convívio com o pecado. Eu não vou no prostíbulo, eu não compro revista de mulher pelada, eu não vejo, mas aqui você vê, é um vídeo que te mandam, que você assistiu, ai, não sabia, mas contaminou seu coração. Cuidado, querido. Brincadeiras, piadas, comentários indecentes, imorais. A Bíblia diz que a boca fala, não é a Bíblia, não é dito popular não. A Bíblia diz que a boca fala o que o coração está cheio. O convívio com o pecado tem matado o primeiro amor de muitos crentes. Mateus 24, 12 e 13. Devido ao aumento da maldade, o amor de muitos esfriará, mas aquele que perseverar até o fim será salvo. Cadê os que vão perseverar até o fim? Dá glória a Deus.
Nós precisamos aprender. Segunda de Pedro, capítulo 2, versículo 7 ao 8, diz assim: mas livrou Ló, homem justo, que se afligia com procedimento libertino dos que não tinham princípios morais. Preste atenção. Você pode ser um homem de Deus, uma mulher de Deus, um homem justo, uma mulher justa, cheia do Espírito Santo. Você pode trabalhar em uma empresa cheia de pessoas imorais, mas a sua alma tem que sofrer por causa disso. Você não pode acostumar com a imoralidade. É assim mesmo, lá no almoço, conta piada, e você ri, e fala mal de pastor, e você ri, e fala mal da igreja de Cristo, e você também não fala nada, você fica quieto, você acaba se tornando conivente, e fala mal da mulher, e ligou a polícia, e separa mesmo, e você não fala nada, fala, manda as pessoas para o inferno, e você não fala dos céus. Você acostumou. A Bíblia diz que Ló, homem justo que se afligia com procedimento libertino dos que não tinham princípios morais, pois vivendo entre eles todos os dias, aquele justo se atormentava em sua alma justa por causa da maldade que via e ouvia. Via e ouvia. Você liga a televisão hoje, a sua alma geme? Você vê a injustiça política, a tua alma geme? Você vê uma criança sofrendo, a sua alma dói? Você sente dor na sua alma? Você vê os menos favorecidos sendo roubados? O que você pensa? Governo libera auxílio emergencial para quem precisa. Você é empresário, é profissional liberal, não lhe falta serviço, não lhe falta dinheiro, mas você diz, eu posso pegar. Aí você vai lá e pega. Você não sente nada com isso? Você acha que está normal? Você compra uma roupa pirata? Você pega um canal ilegal de televisão ou de internet e você acha que é normal? Você não sente mais nada com isso? Isso mata o primeiro amor. Você ofende a sua esposa e não sente mais nada. Você é rude com ela, você é estúpido com ela. Você ofende, você machuca. Ela é a menina dos olhos de Deus. Ela é tão preciosa quanto você para Deus. Deus morreu por ela também. Você pisa, você fica sem falar. Você judia da sua mulher e você não sente nada. Você despreza o seu marido e isso não te incomoda mais. Você é estúpido com seus filhos, com seus pais. Você desonra os seus pais, isso não mexe mais com você? Tem alguma coisa errada. Isso mata o primeiro amor. Você falta numa ceia e daí tudo bem? Falta no culto? Como que é? Segunda coisa que mata o primeiro amor de um crente: a falta de profundidade espiritual. Falta de profundidade na vida cristã. Vivemos na era da superficialidade. Essa é a grande verdade. Vem na igreja, canta, chora, arrepia, dá glória a Deus, aleluia, dizima, oferta, vai para casa, continua a mesma porcaria a semana toda. Se der, vai na célula. Se der, vem quinta-feira. Aí domingo, fazer o quê? Vamos lá, não tem nada, não tem churrasco, não tem shopping, não tem aniversário. Então vamos lá na igreja. Glória a Deus e aleluia, eu te amo, Senhor, tu és tudo para mim. Volta para casa chutando o cachorro, xingando a mulher, desprezando o marido, falando mal da igreja, com ódio do irmão, começa tudo de novo a semana. Se der, vai na célula, se der, vem no Tadel, se tiver tempo e não tiver cansado, ou se tiver precisando de um milagre, vem quinta-feira no culto, e aí depois de novo, e aí domingo, se ninguém convidar para o futebol, se não tiver jogo do Corinthians, do São Paulo, do Palmeiras, se o Braga não for jogar, se não tiver um aniversário, se sobrar tempo e não tiver cansado, eu vou no culto. Falta de profundidade espiritual. Falta de profundidade na vida cristã. Crentes que vivem no campo raso. 2022 é o ano de irmos a águas profundas. Águas profundas. Águas profundas. Sabe, irmãos, muitos de nós somos como muitos católicos, com todo respeito aos católicos, mas infelizmente eu ouço de muitos católicos que dizem: eu sou católico, mas não sou praticante. Tu não é nada. Não é nada. Eu sou católico não praticante. Não existe isso. Eu sou bem alimentado, mas não almoço, não como. Existe isso? Eu estou empregado, mas não trabalho e não tenho salário. Existe isso? Eu sou católico não praticante. Muitos de nós não falamos mais, mas nós somos cristãos sem Jesus no coração.
de nada, não decorou um versículo. Hoje à tarde, depois do almoço, cheguei em casa, eu vi o devocional do meu garoto no sofá. Eu disse: Isaquinho, já leu a devocional? Ele disse: opa, esqueci. Ele pegou, leu. Aí daqui a pouco eu vi que ligou a televisão. Eu disse: já leu, Isaquinho? Ele disse: já, pai. Eu estava na outra sala, eu falei: vem aqui, faz favor, desliga a televisão aí. Aí ele veio. Eu disse: o que você aprendeu hoje na devocional? Ah, pai, um cara que não sei o quê. E papai, eu falei: qual o versículo? Isso tem que saber também, pai? Um garoto de 9 anos, tem que saber? Eu falei: tem. Aí ele foi lá e ele leu. Aí eu falei: quais são os primeiros livros da Bíblia, Isaquinho? Gênesis. Eu falei: o segundo? Não sei. E o terceiro? Não sei. Eu falei: você vai aprender agora. Em 5 minutos, ele aprendeu os 5 primeiros livros da Bíblia. E ele sabe que os 5 primeiros, esse conjunto de 5 livros, chama-se Pentateuco. Uma hora depois eu disse: Isaquinho, quais os primeiros 5 livros da Bíblia? Pai, Gênesis. Ele foi e falou: quem escreveu esses 5 primeiros livros? Samuel, pai. Eu falei: não. Quem escreveu, pai? Moisés. Então, quais são os primeiros 5 livros da Bíblia? Pá, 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 pá. Quem escreveu? Moisés. Pronto, ele já sabe. Pergunta para ele depois do culto aí. Vamos ver. Agora, só pergunta se tu der alguma coisa para ele de presente. Não vai perguntar só para me colocar em xeque, não. Você está entendendo, gente? Você, quantos versículos da Bíblia você sabe? Quantos livros tem na Bíblia? Você ama Deus? A Bíblia é Deus falando. Quantos livros tem na Bíblia? Por que Velho Testamento e Novo Testamento? Quais são os livros poéticos, históricos? Quais são os livros que compõem os evangelhos? Quem escreveu o Apocalipse? Profundidade cristã, irmãos. Profundidade. Vai para a célula. Vem fazer o Casados para Sempre. Vem no Tadel. Leia a Bíblia em casa, anote as suas dúvidas. Busque a nossa liderança, o pastorado. Tira a dúvida. Queira fazer um curso para aprender mais de Deus. Ser cristão não é só vir na igreja, não, com a Bíblia debaixo do braço ou com o smartphone e cantar uma meia dúzia de hino e ir embora. Não, é muito mais que isso. Mateus 13, versículos 5 e 6. Parte dela caiu em terreno. Parte dela caiu em terreno pedregoso, onde não havia muita terra. E logo brotou, porque a terra não era profunda. Mas quando saiu o sol, as plantas se queimaram e secaram, porque não tinha raízes. Irmão, você pode fazer muita coisa dentro da igreja sem raiz. Inclusive, quando nós começamos a trabalhar com célula, o cara se convertia, 3 meses depois ele já liderava uma célula. Cortei isso. Corta isso. Porque ele estava ministrando uma coisa que ele não sabia, não entendia. É melhor não multiplicar, mas se aprofundar. Então, nós precisamos de criar raízes. Terceira e penúltima coisa que mata o primeiro amor de um crente. Terceira e penúltima coisa: falta de tratamento e disciplina dos crentes. Você gosta ou não gosta, eu vou falar. Vou ministrar a palavra de Deus. Pastor, só está sendo duro. Estou pregando a palavra de Deus. Em amor. Disciplina, irmãos. Sabe por quê? Hoje o pastor Wagner comentou comigo que ele completa hoje 20 anos de empresa. Ele entrou auxiliado carimbeiro, não sei do que lá. Hoje é um gerente respeitado numa empresa que tem quantos funcionários no Brasil? 36 mil funcionários. Ele recebeu hoje um vídeo de parabéns da presidência de 28 minutos. Por que esse cara está 20 anos na mesma empresa? Porque tem disciplina. Com chuva ou sem chuva vai trabalhar. Gripado ou sem gripe vai trabalhar. Quantas vezes o seu patrão ligou perguntando: Wagner, você está chegando na reunião? Não, marcou a reunião, ele já sabe, está anotado. Agora na igreja tem que perguntar: você está vindo? Você está chegando? Você está chegando no ensaio? Você não esquece, não? Pera aí, cara. Você tirou a música?
Você ensaiou? Você vai vir na igreja? Por que você não veio? Tenha disciplina. Isso aqui não é sobre nós, é sobre Ele. Não tem a ver com a gente, tem a ver com Ele. Como eu digo aqui, coloque a programação da igreja na sua agenda. Sabe como a gente faz? Por falta de profundidade cristã e de disciplina? Passou agora, virada de ano. Primeiro a gente pensa no Chester. Primeiro a gente pensa no presente. Primeiro a gente pensa onde nós vamos passar a virada de ano. Quem vai estar com a gente? Vai ter churrasco? O que nós vamos fazer? Qual roupa que eu vou vestir? E se der, a gente vai na igreja agradecer a Deus pelo ano e consagrar o ano seguinte. É assim, irmãos. A chácara que nós vamos alugar, a viagem que nós vamos fazer, e Deus está lá atrás, está falando sozinho. Mas amamos a Deus de todo o coração. Então a gente precisa criar disciplina, leitura da Bíblia, oração, jejum, consagração, evangelização, crescer. Falta de tratamento e disciplina dos crentes. Amanhã, todos aqui que estão trabalhando sabem a hora que tem que acordar. Nenhum gerente, nenhum diretor, nenhum patrão vai te ligar mandando você acordar. Ô filho, acorda, porque daqui a 2 horas você tem que estar no emprego. É ruim, hein? Você já criou uma rotina, você está disciplinado. Se alguém te chamar para uma festa nessa noite, à noite, depois desse culto, você vai dizer, eu não posso ficar até muito tarde, porque amanhã eu acordo cedo. Mas a gente vai para o clube e esquece do horário. Irmão, por que não veio? Pastor, eu cheguei tarde do clube e aí estava cansado, a criança dormiu, não deu para ir. É assim, faz isso amanhã na empresa. Faz amanhã no seu emprego. Quem consegue me entender diz amém. Vamos voltar ao primeiro amor. Cria disciplina. A partir do próximo domingo, nós estamos no ano de águas profundas. A partir do próximo domingo, 1 hora antes do culto, nós vamos estar em oração aqui. 40 minutos de oração. Todos os líderes da igreja estão convocados, todos os voluntários. Você que ainda não exerce nenhum ministério na igreja, pode vir ser o nosso convidado para toda a igreja. Toda a igreja. Se você tem um hábito de vir no culto da manhã, chegue às 9. Das 9 às 9h40 nós vamos estar em oração. 20 minutos depois para ir no banheiro, o pessoal ligar o som aqui, dar uma passada rápida. A gente começa o culto 10 horas. Às 18 horas, nós vamos estar aqui em oração para quem vem no culto da noite. Vamos até às 18h40, 20 minutos depois para ir ao banheiro, tomar um café, que vai ter ali na frente de graça. 7 horas a gente começa o culto. Quem entendeu? Tem que orar. E eu espero que você crie essa prática aqui e reflita na sua casa. E eu espero mais ainda que aqui reflita o seu tempo a sós com Deus na sua casa. Mateus 3:7. Outra parte caiu entre espinhos, cresceram e sufocaram as plantas. Eu declaro em nome de Jesus que você não será sufocado. Quarta e última coisa que mata o primeiro amor de um crente: distrações. Cuidado, querido. Cuidado com as distrações. Cuidado com o lazer. Cuidado com o excesso de trabalho. Cuidado. Cuidado com futebol. Não estou falando que você não pode ir ao estádio. Não estou falando que você não pode torcer por nenhum time. Pode. Não é pecado, não. Você só não pode colocar o time, o entretenimento em primeiro lugar na sua vida. Quem está me entendendo diz amém. Distrações. Os crentes estão muito distraídos. Solta uma música aí que está adorando os demônios e ele está cantando. Uma música pejorativa contra a mulher, ele está cantando. Um brinquedo que solta na televisão, aí é da Disney, é do sei da onde, é da Universal, é da Marvel, e está lá assistindo, está cantando, está comprando. Distrações. Cuidado. Esse negócio de série. Se você não tomar cuidado, você cria um vício com esse negócio de série. Você fica horas e horas. E você não lê a Bíblia, você não ora, você não tem tempo para sua família, fica cansado, não vem para a igreja, porque estava assistindo a série, e uma série puxa a outra, e é uma indicação que um indica o outro. Calma, cara. Pastor, é pecado assistir a série? Não, se não foi indecente, não foi imoral, não. Mas tem que ter o equilíbrio. A garotada aí, os jovens, os homens, videogame, cuidado, querido. Cuidado.
É um joguinho, e é uma hora, duas horas, e compra outra, e compra o computador, e daqui a pouco você está enfiado dentro do quarto, só na frente do computador, esquece da família, esquece de Deus, esquece da vida, distração. Êxodo, capítulo 5, versículo 8. Mas exijam que continue a fazer a mesma quantidade de tijolos. Não reduzam a cota, são preguiçosos e por isso estão clamando: iremos oferecer sacrifício ao nosso Deus. Moisés vai tirar o povo do Egito. O povo chega para Faraó e diz: Faraó, libera a gente aí que nós vamos oferecer sacrifício ao nosso Deus. Ele fala assim: Faraó, vocês são preguiçosos, que adorar a Deus que nada. Sabe uma coisa? Ele chamou os líderes e disse assim: ó, não fornece mais a palha para eles não, não fornece mais a matéria-prima para eles não, e eles têm que entregar a mesma quantidade de tijolos que entregava antes. Aumenta o trabalho. Sabe o que Satanás está fazendo hoje? Aumentando o trabalho. Sabe como o Faraó age hoje? Compra, compra, compra. Você sai comprando o que não precisa, fica endividado. Aí Faraó diz assim: trabalha para pagar a conta. E você pega hora extra, pega o segundo serviço, não tem horário de almoço, não tem tempo para a família, não tem tempo para Deus. E Faraó diz: coloca mais trabalho, endivida ele mais. Manda agora uma televisão de 60 polegadas. Fala para ele trocar a geladeira agora. Agora é a vez do sofá, agora é a vez do segundo carro. E ele vai, e ele vai, e ele vai. E a vida passa e ele não tem tempo para Deus. Aí Jesus diz: o que adianta o homem ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Cuidado. Você não precisa de muito para ser feliz, não. A Bíblia diz que é a bênção do Senhor que enriquece e não acrescenta dores. Se você tiver a bênção do Senhor sobre a tua vida, você vai trabalhar menos e ganhar mais. Vai trabalhar menos, produzir mais e ganhar mais. Com a bênção do Senhor, você faz mais em uma hora do que faria o dia inteiro sem Deus. Entendeu? Isso serve para quem é operário, para quem é empresário, profissional liberal, para todos, para a dona de casa também. Então cuidado, cuidado com o Faraó. Ele continua, esse no capítulo 5, 17 e 18, ele continua: respondeu o Faraó, preguiçosos, é o que vocês são, preguiçosos, porque isso... Por isso andam dizendo: iremos oferecer sacrifício ao Senhor. Agora voltem ao trabalho, vocês não receberão palha alguma. Continuem a produzir a cota integral de tijolos. Quantas pessoas eu já ouvi: pastor, preciso trabalhar, a demanda está grande, tem umas contas para pagar. Mas quem fez a conta? Você que foi atrás delas. Você que gastou no cartão de crédito um dinheiro que você não tinha. Então Faraó está te roubando e você não está vendo. Você está o tempo todo preocupado, tenso. Não é fiel a Deus nas finanças. Não consegue ajudar ninguém. Não consegue dar uma oferta para ninguém. Não consegue dar um presente para ninguém. Nem para você, você está todo enrolado. Eu disse para um irmão agora há pouco: nós somos vencedores. Terminamos a reforma para a glória de Deus. Temos uma empresa que é do material elétrico que nós estamos pagando a vencer. A coluna que terminou de fazer sexta-feira, vamos pagar amanhã, glória a Deus. E três parcelas dessa laje, que uma a gente paga amanhã e as outras duas estão a vencer também. E só. Chega de loucura, velho. Eu quero é Deus, eu quero ter tempo para orar. Eu quero ter tempo para ler Bíblia. Eu quero ter tempo para ir pedalar com o Isaquinho. Eu quero ter tempo para ir para um hotel com a minha esposa. Deixo as crianças com vocês e vou para o hotel com a minha nega. Oh, glória, é. Estou planejando isso aí. Cadê o pastor? Está no Somebody Love com a pastora André. Ele não vai pregar, não. Hoje está pregando para a pastora. Ei, que pregação linda. Hã? Então, cuidado com o Faraó. Cuidado. Lucas 10, 40 a 42. Marta, porém, estava ocupada com muito serviço. Sabe, por aqui de serviço. E tem gente que fica orgulhoso. Hein, Wanderlei? Fica orgulhoso: rapaz, eu estou por aqui de serviço, nem almocei hoje. Olha, já são tal hora, estou com fome, rapaz, cara, enche o peito. Olha aqui, Marta estava ocupada com muito serviço.
E aproximando-se dele, perguntou: Senhor, Marta disse para Jesus: Senhor, não te importas que minha irmã tenha me deixado sozinha com o serviço? Diz-lhes que me ajude. Respondeu o Senhor Jesus Cristo de Nazaré, ele mesmo, ele respondeu: Marta, Marta, você está preocupada e inquieta com muitas coisas, todavia, apenas uma é necessária. Maria escolheu a boa parte, e esta não lhe será. Sabe o que Jesus está dizendo para Maria? Para Marta? Marta, tudo que você está conquistando nessa vida vai ficar aí. Tudo que você está trabalhando para conquistar, sabe aquela televisão de 60 polegadas que não é pecado você ter? Sabe aquela geladeira que sai água geladinha na porta, que não é pecado, é bênção de Deus também? Sabe, tudo isso vai ficar. Sabe, a sua empresa pode estar faturando milhões, vai ficar aí. Tudo isso vai ser tirado de você. Se a gente não vigiar esse ano agora que entra, já já o comunismo pega a gente. Vão tirar a segunda casa que você comprou, ó, com suor. Questão de tempo. Se não vigiar, o comunismo pega o Brasil, assim como pegou a Venezuela, pegou a Argentina e outros países. Vão tirar o seu segundo carro que você, ó, ainda está pagando. Vão pegar o seu sítio, vão deixar você só com a casinha. E se a sua casa for grande, vão dizer assim, ó, coloca aquele que está necessitado para morar na sua casa, porque é o governo que vai mandar em você. Coloca aquele para morar na sua casa. E daqui a pouco nem a casinha que você tinha vai ser mais sua, vai pertencer tudo ao governo. Só tem uma coisa que comunismo, só tem uma coisa que democracia, só tem uma coisa que monarquia, nada e ninguém pode tirar da gente: a salvação. E Jesus disse para Marta: Marta, Maria escolheu a melhor parte. Agora deixa eu fazer uma pergunta para você. Será que se Jesus viesse aqui hoje, ele não tiraria o nome de Marta e colocaria assim: Isaac, Isaac, Grazi, Grazi, Marcos, Marcos, Vanderlei, Vanderlei, Anderson, Anderson, Paulo, Paulo, Fabiola, Fabiola, Viana, Viana? Você está muito preocupado com as coisas dessa vida. Mas o fulano, o João, escolheu a melhor parte. O que vocês estão conquistando, tudo vai ficar aqui. Apocalipse 2:5. Lembra-te, pois de onde caíste. Arrepende-te e volte à prática das primeiras obras. Primeiro, só para relembrar. Relembre aqueles momentos maravilhosos que você viveu na presença de Deus. Irmãos, três coisas que eu não esqueço na minha vida. Três, o dia do meu batismo nas águas, quando eu falo e me emociono, é como se fosse agora, estivesse vendo agora, foi no rio, com um monte de mato em volta, a gente entrava fazendo assim, ó, tirando o mato, e o pastor esperando lá, cheguei lá com cabeludo, minha mãe tem essa foto, só tinha cabeça e cabelo, magro, e dado, coisa feia, dá risada, Terezinha, porque você não estava na minha pele. Mas aquele dia foi um dia glorioso. Eu desci as águas batismais. Segunda coisa, o dia do meu casamento. Velho, que dia de glória. Isaac casou, tem uma esposa, vai construir uma família. Terceira coisa que eu não esqueço, o nascimento dos meus filhos. É como se estivesse acontecendo agora. Eu faria tudo outra vez. Então relembra aqueles momentos maravilhosos do início, que você teve um encontro com Deus. Lamentações 3:21, quero trazer à memória o que me pode dar esperança. Às vezes a gente foca em muitas coisas negativas e esquece das experiências que teve com Deus. A gente lembra só de coisas ruins que fizeram ou falaram contra nós e esquecemos das maravilhas que Deus fez na nossa vida. Quero trazer à memória o que me dá esperança. B, arrependa-se. É preciso sentir dor de arrependimento, porque perder o primeiro amor, irmãos, é pecado. Temos que sentir dor. Tiago 4:8 diz: aproxime-se de Deus e Ele se aproximará de vocês. Pecadores, limpem as mãos, e vocês que têm a mente dividida, purifiquem o coração. Tiago 4:9-10, entristeçam-se, lamentem e chorem, troquem o riso por lamento e a alegria por tristeza. Humilhe-se diante do Senhor e Ele os exaltará. Jesus disse assim: aprendam de mim, que sou manso e humilde de coração. Terceiro,
Pratique as primeiras obras que você já viveu. Pratique as primeiras obras que você já viveu. Segundo Crônicas 15, 12, diz assim: uma coisa pedi ao Senhor, é o que procuro, que eu possa viver na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a bondade do Senhor e buscar sua orientação no seu tempo. Pois no dia da adversidade Ele me guardará protegido em sua habitação, no seu tabernáculo me esconderá e me porá em segurança sobre um rochedo. Aleluia! Pois no dia da adversidade Ele me guardará. Fizeram um acordo de todo o coração e de toda a alma de buscar o Senhor, o Deus dos seus antepassados. 2 Crônicas 15, 12. Faça um acordo de buscar a Deus, irmão. Aliança. Crie um plano para buscar a Deus. Crie um plano. E se me convidarem domingo para o churrasco, e se me oferecerem o clube, e se fizer uma viagem, e se Deus me prosperar financeiramente, o que eu vou fazer com esse dinheiro? Eu vou me afastar de Deus, ou eu vou amar mais a Deus, eu vou ser mais grato a Deus? Faça um plano. E se Deus me honrar com sucesso, me levar a lugares altos, o que eu vou fazer? Quem eu vou abençoar? Quem vai comigo? Faça um plano. Davi fez um plano. Eu vou fazer isso, eu vou buscar a Deus. Aleluia. E eu quero terminar dizendo, mais uma vez, submeta-se à Bíblia. Consulte a Bíblia, confie na Bíblia e obedeça a Bíblia sempre. Volte ao primeiro amor. Se coloque de pé, por gentileza.